os fera aí, ó. Esse da direita é o nosso colega aí, o Heleno, professor de pilotagem, e o Rony aqui. Aprendeu com ele e tá andando muito.
Esse aí também é um dos mais fera. Esconde o jogo, mas acelera muito. Sabe pilotar bem. Vulgo Dick. Estamos voltando, pessoal. Olha como que tá o Adão aqui hoje, ó. Quantidade de gente, quantidade de moto. Bora.
Olha o Hélio aí. O Hélio e o Chuva.